Tenho orgulho de falar sobre a ação da Clínica Centro uh, nesse cenário preocupante que a que essa pandemia está nos trazendo nesse tempo de muita discussão, muita indecisão, a Clínica Centro decidiu né, manter os seus serviços, né, tendo em vista a essencialidade né, das especialidades que ela presta, uh, mesmo que em regime de plantão, mesmo que em adaptação, a gente conseguiu conciliar. Esses dois grandes pontos de evitar aglomerações, mas manter né, as atividades essenciais, com as adaptações necessárias, com espaçamento maior de consultas, com fornecimento de máscaras para cada paciente que chega, inclusive fornecendo testes para o Covid-19, Sérgio. Vocês aqui também estão teste, né? Com certeza, e a gente entende que isso é importante, né? porque uma das. Soluções desse problema, a gente acredita, Sérgio, é que uh, a gente consiga fazer essa testagem em massa e que sim a pessoa consiga ficar mais isolada, se afastar da população e evitar o contágio. Então a gente investiu pesado né, para bem atender o nosso cliente, a gente investiu em sistema para conferir em todas as especialidades a modalidade da telemedicina, a gente fez um regime especial de plantão aqui para que as especialidades. Uh, de, de atendimento essencial sejam mantidas presencialmente, com todas as preparações, com os médicos protegidos, com o cliente protegido e também buscamos no mercado para que a gente possa fazer essa testagem em massa. Então, hoje, a gente pode usufruir de todos esses benefícios, Sérgio. Funcionamento: as pessoas que não têm plano de saúde podem ser atendidas aqui na Centro? Podem. A Centro é aberta para o público geral. Né, atende todos os convênios médicos e planos de saúde e atende ao particular também, uh, sem distinção nenhuma. Sérgio, ela é uma clínica popular voltada para a sociedade democrática. e democrática. E a gente está aqui, como posso dizer, uma das, das únicas que estão com, com esse regime de plantão, para tanto servir para essa função social que a gente está precisando: né, desafogar os hospitais, desafogar o serviço público. E fazer o nosso papel aqui ajudando as pessoas que precisam de receitas para cardiologia, para psiquiatria, para pneumologia. Os clientes podem trazer a sua questão mediante agendamento prévio nessas três modalidades: presencial, telemedicina e também com a testagem. As especialidades que elas estão atendendo em regime de plantão. Uh, ou seja, presencial, começa com o clínico, o clínico geral né, Porque muitas pessoas precisam renovar suas receitas de, de medicamentos periódicos Que precisam, diabéticos, hipertensos né. A gente tem a psiquiatria, que é uma, é uma especialidade de extrema importância A gente está vendo isso, está né, tá crescendo o número de, de consultas nessa área A gente está uh, mantendo a pneumologia, né, tão delicada nessa fase E a cardiologia também a cardiologia que a gente vê que é muito importante então uh, todos os nossos clientes eles têm essa oportunidade de estar tá aqui com a gente nesse momento difícil estamos firmes e fortes uh, a gente está ampliando os nossos horários ampliando agora nossas agendas voltando de uma forma bem organizada de uma forma segura uh, porque a gente sabe da importância desses serviços né uh, e como te falei né Sérgio, a gente está orgulhoso por ter se adaptado rápido, por ter investido rápido, pensando na, na qualidade da, do médico e na qualidade do paciente. Exatamente nesse momento que a gente vai vivendo com a pandemia do Covid-19 e esse momento de quarentena, que é a única maneira da gente. Uh, achatar a curva de contaminação e disseminação do vírus, a CliniCentro vem oferecendo para a população, ainda como seu papel social e como a clínica médica, de dar essa assistência à população. Né? Então, a gente vem trabalhando com regime de plantão reduzido aqui na CliniCentro, onde a gente vem acompanhando os nossos pacientes que já têm problemas uh, de saúde crônicos, né? como parte cardiológica, psiquiatra, psicológica, de clínica médica também e a gente também está dando essa opção agora de telemedicina. O que é a telemedicina? Ah, o Ministério da Saúde ah, liberou em caráter temporário, enquanto ah, ainda a gente vem lutando aí contra a pandemia, a telemedicina, ou seja, a gente poder fazer ah, consultas e teleorientação nos pacientes que a gente já vem tratando, já vem em acompanhamento na nossa clínica através de tecnologia, ou seja Hoje a gente está readaptando a clínica uh, através de um sistema que a gente pode fazer videoconferências e um sistema informatizado onde a gente faz um prontuário médico do paciente. A gente tem condições de solicitar uh, exames aos pacientes, estuda de forma online e inclusive de receitar medicamentos. Dessa forma, assim, o paciente evitando de se expor, de sair na rua né, e, e se expor ao COVID-19. Então, essa é uma modalidade que a gente já vem trabalhando. Caso o paciente necessite de um atendimento presencial, a gente encaminha aqui para o plantão da clínica, ou se for uma urgência, daí sim a gente encaminha aos hospitais. Esse serviço também serve para desafogar os postos de saúde e os hospitais dos atendimentos. Evitar, né? evitar exatamente, que esse é o foco agora, Dessa, de controle da pandemia, porque a gente não tem ainda nenhum tratamento específico para o vírus, a gente ainda não tem vacina ainda, né, para o tratamento e a prevenção dessa doença. E a única forma que a gente pode fazer exatamente é com isolamento. isolamento social, exatamente. essa ferramenta que a gente tem e o Brasil ainda teve o tempo né, necessário para fazer essa quarentena, quanto na China, quando os países europeus não tiveram, né? Eles estão fazendo isso agora no momento que já o a infecção já se espalhou por, por todo o país. E o Brasil está tendo essa oportunidade de se preparar né, com a quarentena, com o isolamento social. O sistema de saúde também está se adaptando, né, a, comprando mais respiradores, montando centros especiais para tratamento dos pacientes que tiverem a infecção pelo coronavírus, então a gente está nesse momento de preparação. E a única forma que a gente tem de evitar a propagação do vírus é realmente isolamento social. O grupo de risco maior de mortalidade realmente são os pacientes que já têm uma comorbidade, que já tem uma doença pré-existente. Né? E independente do vírus, essas outras doenças vão ocorrer e os pacientes vão precisar de tratamento. Eles não poderão ser deixados de lado somente para tratamento dos pacientes com coronavírus vírus. Então a Clinicentro vem para auxiliar, auxiliar, a população e auxiliar o sistema de saúde, uh, para fazer o acompanhamento desses pacientes também com as doenças crônicas. A gente tem condições de fazer esses atendimentos, né? Uh, que às vezes as pessoas com, com sintomas leves não precisam ir ao hospital, né? Podem contar com o nosso atendimento, com o nosso plantão aqui e através da telemedicina também obter as orientações e, claro, se apresentar qualquer sinal de pior, enfim, o profissional que vai atender vocês vai orientar aí sim a procurar os hospitais. Nesse momento, o que a gente está orientando a população? Evitar procurar o sistema de saúde caso não for nenhuma urgência, né? Se for alguma coisa que pode ser resolvido através de uma consulta com o seu médico já vem acompanhando, né? Procurar primeiro esse serviço do que aos hospitais que sim. Daí sim, realmente é o maior risco, né, de de contágio. A gente já já estamos no outono, que é uma época onde as, todas as doenças respiratórias, aí elas se manifestam, né? Asma, bronquite, alergia, sinusites, então a gente sabe que nesse... Enviar, né? Exatamente, já começa agora no outono e a gente tem uma característica muito nossa aqui no Rio Grande do Sul, que é exatamente do clima ser mais frio. Então a gente sabe que o vírus se prolifera em temperaturas mais frias né? e nos grandes centros, né? Então a gente... Tem que evitar isso, e claro, apresentou qualquer com sintoma da doença, procurar um auxílio médico, ou através de não nos hospitais, não através das clínicas que estão em atendimento, ou através da telemedicina, que a gente tem condições de dar essa autorização. A essa a gente tem condições aqui na Clínica de dar essas orientações e esse atendimento. O nosso perfil né, são os perfis de pacientes que realmente já não têm mais condições de ter um plano de saúde então a gente tem uma proposta aqui na Clínica Centro de, uh, democrática. de democrática, exatamente de atender todo tipo de população de perfis de pacientes e sempre estar tá à disposição da população para fazer esse auxílio aí nessa hora muito difícil através do uso da telemedicina, dessa tecnologia a gente tem agora como fazer o atendimento desses pacientes sem o paciente se deslocar e correr o risco, né, de disseminar ou contrair o vírus através de, de tecnologia. Né? E os grupos de riscos principais são os idosos, né, que têm uma imunidade um pouco mais baixa, pacientes que têm qualquer doença pré-existente, seja cardíaca, seja respiratória, seja os pacientes que têm doenças reumatológicas, diabéticos também, e também os pacientes oncológicos, com câncer, que têm uma imunidade mais baixa e têm que realmente ter muito cuidado com as infecções. Nós observamos também, doutor, nessa... A que a gente está vivendo de informação, é, de manhã, de tarde, de noite. Tem algum atendimento psicológico aqui também, aqui, na, aqui no centro? Do... Também a gente tem o um atendimento psicológico e psiquiatra que esses pacientes também não podem deixar de ser desassistidos nesse momento também. Então a gente conta com uma equipe de psicólogos e psiquiatras que estão fazendo esse atendimento aqui presencial, em regime de plantão ou por telemedicina de higiene para esse momento? Sempre a higiene básica é principalmente lavar as mãos constantemente, usar o álcool gel como uma opção portátil, pode levar no bolso, onde for fazer higienizar bastante as mãos. E agora a gente está recomendando também o uso de máscaras também para a população que tem sintomas, o uso de máscara. E a gente sabe que dois terços dos casos dos pacientes são assintomáticos, né? Então, é importante... É manter todos esses cuidados para a gente tentar controlar a disseminação do vírus. A gente sabe que os sintomas respiratórios agora vêm muito forte, agora a partir do outono, e caso apresentar qualquer sintoma, como gripe, como uma, uma tosse, dor pelo corpo, espirros coriza né uh, se atentar para isso a gente tem condições de dar o suporte aqui na clínica ou por telemedicina e claro qualquer uh, agravante disso que seria febre ou dificuldade para respirar daí sim esses casos exatamente daí a gente orienta realmente a procurar os serviços uh, os hospitais de referência para principalmente febre e e, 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 e dificuldade respiratória que são os sintomas mais de alarme. Então, os outros casos mais leves, a gente fica mais tranquilo, mais calmo, né? tem condições de fazer esse atendimento por telemedicina ou presencial. Aqui não precisa assustar a população, mas caso venha apresentar algum sinal de gravidade, que são a febre alta e dificuldade respiratória, e aí sim a gente está orientando a procurar diretamente os serviços de saúde que são referência para tratamento. Esse respaldo para esse atendimento, para evitar justamente essa demanda, essa massa de pessoas preocupadas com relação à saúde, a Clínica ela continua fazendo seus atendimentos de uma forma organizada, respeitando os limites das condições atuais que nós temos que ter. Nós temos, hoje em dia, um horário um pouco diferente do que a gente está acostumado, temos a redução de horário de atendimento externo da clínica e, da mesma forma, temos. Internamente estruturados para que as consultas tenham um intervalo maior entre elas e que seja alternada a questão das agendas dos profissionais. Isso. Justamente porque, porque nós precisamos continuar prestando o nosso trabalho, que é de extrema importância neste momento, mas de uma forma segura, porque a nossa preocupação ela é tanto com os profissionais quanto com os funcionários e principalmente a segurança de todos, porque o paciente que nos procura, ele tem que ter uma estrutura apta a atendê-los de forma que ele, que ele entre seguro e saia satisfeito com o atendimento. Hoje, atualmente existe uma gama muito grande de pacientes que têm algum umas debilidades. Alguns problemas de saúde com relação a. E, e precisam fazer os atendimentos. Desta forma, o paciente estando em casa, nós conseguimos fazer o atendimento, fazer a consulta com ele através da telemedicina. Não, não, é não precisa sair. Nós vamos prestar com a mesma segurança e tranquilidade que ele está acostumado no atendimento presencial. E ele vai fazer o, o atendimento com o seu médico, de confiança, já vai também poder receber a receita de medicação ou de exames na, no conforto do seu lar é um serviço diferenciado que a clínica hoje ela presta justamente em virtude da, das condições atuais e a procura está sendo grande sem dúvida até porque o, a, a agilidade no atendimento o atendimento pontual e com segurança isso faz com que eh, o quadro se for ou não de, de coronavírus ele seja atendido uh, prontamente e a agilidade nesses casos ela é fundamental a nossa procura ela está crescendo uh, as pessoas estão cuidando da saúde isso é muito importante para nós e aí aqui na clínica a partir da semana que vem nós vamos ter o atendimento das 9 da manhã às 17 horas e vamos respeitar o intervalo de consultas de agendamentos dos pacientes, intercalando as especialidades médicas, de forma que os médicos possam trabalhar, cumprir suas agendas, mas com segurança e os pacientes que forem agendados também. Ah, o agendamento ele é feito hoje com um intervalo de 20 minutos entre os atendimentos, né? Justamente porque o paciente, não, nós não podemos ter aglomerações. E é respeitado um limite de cinco especialidades. Médicas no mesmo horário, porque a nossa área de atendimento aqui ela é grande. Então, a gente consegue colocar, por exemplo, de uma forma prática, é, médico atendendo no consultório 1, um, o outro no 3, o outro no 5 e assim sucessivamente, deixando na área física um espaço técnico né, e tendo um respaldo maior nas agendas. O intervalo entre pacientes. E dê 10 minutos para que o paciente que está sendo atendido saia com tranquilidade antes do próximo chegar. Nós temos no nosso quadro de profissionais que atendem na clínica centro eh, os nossos psicólogos e os, no e os atendimentos de psiquiatria, que dão um respaldo para esse paciente que já vem com um problema que é pontual, que é dele e o, ele já chega assustado e ele precisa tra tra tratar clinicamente o, a condição de saúde dele e, na, e consequentemente fazer um acompanhamento para que ele se sinta seguro. Corpo e cabeça. Exatamente, porque daí ele ele sabe que ele não está sozinho nessa condição de agora de atendimento, no, seja ou não um quadro de doente ou não e o paciente ele precisando de respaldo, a gente consegue atender de uma forma ou de outra. A Clinicentro, ela tem hoje a estrutura adequada, os profissionais capacitados, uma equipe treinada para fazer os atendimentos referentes ao coronavírus ou não, e estamos de portas abertas justamente para que o paciente quando tiver a necessidade, ele saiba aonde ele pode ser atendido com segurança. E nós possamos prestar o nosso serviço com tranquilidade. Nós atendemos aqui na Clínica Centro planos de saúde ou pacientes particulares. Nós temos, uh, hoje, a clínica atende todas as especialidades e o respaldo para atendimentos particulares e de convênios é o mesmo. A estrutura pode ser utilizada. Quem não tiver plano, pode contar com a Clínica Centro para consulta presencial, para consulta de telemedicina, não tem problema nenhum, nós temos como atender. -se.